galera, sim, estamos aqui para mais um vídeo de Terraria, galera. Tipo, logo, vocês deixem o seu like pra mostrarem se vocês gostam de Terraria e se inscrevam no canal pra dar aquela forcinha. Galera, hoje estou aqui, eu tava matando uns bichos no gelo aqui e eu ganhei uma flor de gelo que atira bolas de gelo, olha. Yahoo, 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 it's me, Mario. Só que atiro bola de gelo, tu, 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 tu. Show, velho. Eu tenho mais um item mágico. Eu sou o Mago Supremo. Blehehehehe. Tenho toda. Eu sou o Mago Supremo. Ninguém pode alterar isso. Olha, já que eu tenho tanta magia, eu vou trocar, sério. Eu vou trocar minha espada. Não vou, mas eu vou guardar ela num baú lá, porque eu já tenho magia suficiente. Eu acho que eu não vou precisar mais de espada do jeito que eu tenho de magia. Então, tipo, ó, só que é o item, tá? Não se confundam com a flor de gelo, não, é uma flor de gelo com nome rosa, que é especial. Yuhuu! Yahoo, yahoo, it's me, Mario! Só que eu não sei que bicho dropou, né? Mas beleza. Enfim, galera, vou continuar aqui minha procura aqui no gelo e vambora! Galera, tava matando lobisomens, estavam voltando, e olha o que aconteceu. Amuleto da lua. Vou vestir aqui, peraí, deixa eu achar o local adequado pra eu vestir. Vejamos. Algo que eu não uso muito. Asa. Vira um lobisomem! Mas o quê? Virei um lobisomem, galera. Eu sou um lobisomem. Galera, eu consigo virar um lobisomem agora. Pei, eu viro um lobisomem. Opa, eu viro lobisomem. Eu viro lobisomem com asa de fada, beleza. Maravilha. Eu posso virar lobisomem, velho. Eu posso virar lobisomem. Eu só posso virar durante a noite, pelo que eu li. Oh, boy. O que isso faz? Oferece imunidade a blocos de fogo. Olha, escudo. Desculpa, cara. Prefiro virar lobisomem. Bem. Não tá mais à noite, mas galera, eu posso virar lobisomem agora. Que show! Que show! Galera, retorno aqui da aranha lobisomem. E eu consegui umas barras de meteoros, uns pós de pixie, umas armas da luz. Dá pra fazer um cajado de meteoros. Watch. Let me check out. Vamos ver. Eu uso bastante minhas magias. Onde é que eu substituo? Desculpa, canhão de braço, agora você vai ficar num baú. Porque você pode ser forte, mas eu sou o cara das mágicas, né? What? É pobre, ok? Tô nem aí, dá dano. Dá dano? Dá. 35, tô nem aí, dá dano, isso importa. Deixe-me achar um inimigo aqui, ó. Então, se eu quiser, eu posso fazer uma chuva de meteoro. Beleza. Opa. Assim, eu faço aparecer bem em cima de mim. E, tipo, beleza. Os dois meteoros na cabeça das gerecas. Zoaria um meteoro, uma gereca com cada meteoro. Aí aparece uma pessoa lá fora da minha casa. O que é que esses meteoros caindo em cima daquela casa? What? Mas agora vem uma grande questão. Se eu estiver embaixo da terra e chamo um meteoro, o que acontece?
Caio! Show! Posso usar debaixo da terra. Tem um monte de paládio. Beleza? É, eu posso usar meteora até embaixo da terra. Eu posso invocar meteoro embaixo da terra, depois de certa altura. Passarinho lá bicando no chão. Colocar meteoro e ele tá tipo, de boa, meu irmão. Beleza? Show, galera. Agora a gente pode fazer meteoro em cima da cabeça dos nossos inimigos. Perfeito, então. Nossa, caiu meteoro. Tudo no lugar. Show. Arma P, ok. Realmente, posso fazer quanto meteoro eu quiser, desde eu tenha mana suficiente. Galera, estou aqui pra enfrentar o Skeletron. A gente faz isso aqui pra invocar o Skeletron. Matar o carinha. Eu sei, é algo bem chato de se fazer, né, mas... eu preciso matar o Skeletron, afinal. Opa, amado. É sério, a minha primeira vez batalhando com o Skeletron no local que não fosse a dungeon dele, né? Eu não estava esperando algo tão turbulento quanto isso aqui, mas beleza. Toma, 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 toma! Arius. Poção de cura, troféu de Skeletron. Eita! Não tô atirando tinta, mas eu tenho um troféu de Skeletron. Olha! Show, tem um primeiro troféu. Show. Tem o troféu do Skeletron. Começou a chover. Que? Tá chovendo, isso é uma impressão minha. Não sei, sei que não é algo agradável de qualquer maneira. Feito cerrado, toma. Foguinho do Luigi. Adiós. Lerm. Perfeito. Nossa, que susto, velho. O corruptor tava lá escondidinho na sombra lá. Toma, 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 toma. É morra, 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 que nem o Reaper, não é? Toma, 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 toma! Comedouro de dinheiro. Invoca um porquinho pra armazenar seus itens, mas o quê? Eu tenho um cofre, basicamente. Aqui. E que local melhor pra... testar no seu aqui no bar. Tem um porco. Que isso? Um inventário móvel. You are mine now. Cara, perfeito. Eu tenho um porquinho. Eu tenho um porquinho mágico, velho. Show. Tem um porquinho mágico que é meu inventário barra pochete a hora que eu quiser. Galera. Blé. Desculpa, porquinho, mas acho que eu vou te carregar pra sempre. Bem-vindo à família Black. Crazy Star Newsbus. Então vamos aqui, vamos testar uma coisa. Eu posso guardar ele nele mesmo. Como eu faço isso? Não faço ideia. Enfim, já que... não sei, é muita coisa que eu... muito louco, só que eu não quero usar ele como um baú comum. Afinal, eu devo guardar as coisas mais importantes nele. Quer saber, galera? Eu vou usar ele, mas quando eu tiver uma coisa extremamente preciosa, golem de gelo, não é você, você não é precioso, desculpa, senhor.
Mas você não é algo precioso. Mas aqui, ó. Quando eu achar algo extremamente precioso, tipo, que me tenha muito valor, eu vou esvaziar tudo no porquinho e eu vou carregar sempre, tipo, sei lá, uma armadura que eu gosto muito e eu gostaria de usar, tipo, poder mudar de uma armadura que eu gosto pra outra, eu vou guardar nela. Pena de gelo. Núcleo de gelo. Ota, são dois itens raros. E eu tô impressionado porque pena de gelo, dá pra fazer uma asa de gelo com isso. Ok, eu tenho a minha asa de fada, mas por que não uma asa de gelo para uma... Nossa, o porquinho tá aqui. Senhor porquinho. Mas bom, galera, então, o Joe vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado, não esqueçam desse like favorito, compartilhem com seus familiares, amigos, colegas, tudo o que você acha que vai gostar do nosso canal e dos nossos vídeos. E foi isso. Fui! Tchau!